A Escola do Legislativo está sempre inovando. Em 2014, realiza a primeira edição do curso de cerimonial e protocolo voltado para eventos sociais, atendendo aos pedidos dos alunos. A Escola do Legislativo, ela tem sido, aqui dentro da Assembleia, o elo de comunicação, de interação com a comunidade, com o povo. Porque no começo nós oferecíamos cursos para servidores, deputados e independentes. Hoje nós oferecemos cursos para todos. Tanto que nesse curso, por exemplo, nós temos um mínimo de servidores, a maioria é gente de fora. E é para nós uma alegria saber que essa atividade que foi tão, vamos dizer assim, tão amplamente propagada pelo deputado Temístocles, que é a interação com a comunidade, que está ocorrendo de maneira bem satisfatória. O objetivo do curso é formar alunos que conheçam e respeitem as regras do cerimonial público e privado, assim como as regras de protocolo e etiqueta social adequadas para cada ocasião. Nós vamos procurar trabalhar os tipos de eventos, vamos enfocar de como o profissional deve se preparar para trabalhar com eventos, vamos estimular a criar possibilidades de fomentar o cerimonial, mesmo público, inserindo dentro desse evento social. Vamos procurar dinamizar a equipe, o grupo, para estarem preparados para todas as possibilidades dentro de um evento. Lisiana Lima trabalha há 2 anos com o cerimonial. O crescimento do mercado foi o que a motivou para fazer o curso. Estou sempre buscando estar fazendo esses cursos, workshop, para eu estar inteirada com tudo que está acontecendo. Porque, assim, o mercado de trabalho em eventos está crescendo muito rapidamente em Teresina. Nossa capital, apesar de não ter praias, de não ter centros de convenções, mas o fluxo de eventos aqui em Teresina, principalmente os sociais, é enorme. Então, a gente tem que estar adequada a esse mercado. Já Pedro Celson quer se qualificar em uma nova área. Primeiro, adequar o conhecimento, né, da estrutura, né, para poder compartilhar e, quem sabe, entrar no, na área. Né?